E salve galerinha do YouTube, aqui o irmão trazendo mais um vídeo de GTA V Online, trazendo aí galera o método de você estar pegando o reboque antiaéreo do seu amigo modded e colocando no lugar do seu que não é modded lá no bunker, rapaziada. Exatamente isso, a galera tava me pedindo bastante esse vídeo aí, então tá aí esse vídeo pra vocês, tá bom? Então pessoal, pra você esse método aqui a gente vai fazer uma sessão de convite. Quem tá me ajudando aqui é o Vitinho, muito obrigado Vitinho pela força, tá bom? Então ele vai me passar um reboque modded para mim, eu não tenho um reboque mod nessa conta e eu vou pegar um reboque mod, tá? Então pessoal, o método funciona para PS4, para Xbox One do mesmo jeito, tá bom? Eu que vou pegar o reboque, preciso ser um afiliado ali do cassino, beleza? É só ir lá dentro, lá, girar a roleta que você já vira um afiliado. Paga 500 doletas lá e já vira um afiliado, tá bom família? Então o meu amigo, o que, que ele precisa ter? Ele precisa ter o centro de operação móvel também, né? E claro, o reboque para poder me ajudar, tá bom? O que acontece aqui, família? A gente vai precisar seguir amigos com modo de mira diferente, tá bom? Então é necessário que a gente troque a mira, tá certo? Vem aqui em configuração, controle, ó. Eu estou usando mira livre, então vou seguir amigos que estejam jogando GTA Online com trava, né? Mira com trava. Pra você trocar mira é lá no modo história ou no criador, tá bom? Eu vou precisar do centro de operação móvel, a gente chama ele, põe nessa posição aqui no cassino, tá bom? No estacionamento do cassino, tá certo? Você que não tem centro de operação móvel, você compra ele aqui na Warstock, aí tem que fazer uma configuração. Vem aqui em renovar espaço 2, tá bom? Você deixa módulo vazio ou oficina de armas, tá bom? Não pode ser veículos e armas, né? Oficina de veículos e armas. E no espaço 3 você deixa armazém pessoal de veículo, pra gente deixar um veículo que a gente vai perder ali dentro e receber o veículo mod do amigo, tá bom? No caso aqui eu tenho uma Fage, mas você coloca qualquer veículo que você queira perder, tá? Então você põe um RH8, um veículo que você quer descartar, o veículo que você deixar aqui no centro de operação móvel você vai perder, tá bom? Então galera, feito isso, a parada é o seguinte: você tira, né, o veículo aqui pra fora, tá bom? E agora o amigo, eu e o amigo, eu vou ajudar o meu amigo a bugar pra ele poder fazer o glitch comigo, tá? Então como que o amigo vai bugar? Eu vou ficar aqui, galera, ó, com uma arma letal, um 38ão bravo desse Magno aqui, ó, tá bom? Já é uma arma letal, eu vou dar um tiro na cabeça dele, tá bom? E ele vai fazer um esquema ali que vai seguir o amigo com modo de mira diferente, mas enfim, eu vou colocar agora a imagem do amigo e eu vou explicar o que que o amigo vai fazer, tá bom? E eu vou ficar aqui, na hora certa ele vai pedir pra me matar ele, beleza? Beleza, quadrilha, a parada é o seguinte, ó. Tô aqui gravando a parte do amigo, tá bom? Então eu quero que vocês entendam uma coisa. Se for pro amigo te passar vários veículos pra ele poder ligar no mecânico e chamar os carros, é necessário que depois que faz o bug aqui no cassino, o amigo entra no convite do Lester lá do golpe, tá bom? Do complexo, beleza? Aí ele vai cair num limbo lá, se ele não cair, se ele ficar num bagulho, numa tela branca, tudo esquisito, é só ele aceitar o convite do Lester e ele fazer um teleporte de missão, tá bom? Aí ele desbuga. Tá certo? Como eu vou pegar só o reboque antiaéreo do meu amigo, então eu vou bugar ele, eu vou ajudar ele a bugar só aqui, ó, só no cassino mesmo. Então, né, o amigo fica aqui perto dessa bolinha do cassino, eu ali no caso tô ali atrás já mirado, tá bom? Então a parada é o seguinte, o amigo já sabe quantos segundos mais ou menos vai vir um alerta. Ele vai seguir um outro amigo com modo de mira diferente, tá bom? Então vamos lá, ó. Vamos seguir o Mister aqui, ele tá com um modo de mira diferente, tá bom? Ó, clicou pra entrar no jogo, vai vir solicitando, começa a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atira. Ó, atirou, vai vir um alerta, eu cancelo. Espera a barrinha, ó, ó, a barrinha lá de restaurando. Na hora que ela tiver mais que a metade, eu entro aqui, ó. Mais que a metade, quase acabando, entrei. Se tudo der certo, o amigo vai aparecer de volta aqui, ó, com o minimapa preto. Ó, deu certo. Se aqui fosse pra fazer massivo, ah, eu quero que meu amigo me ajuda passando vários carros. Então ele levanta o celular, ele vem aqui e aceita aquele convite azul do Lester. Ele tem que ter um golpe em andamento lá no complexo. No caso aqui, eu só vou pegar o reboque do amigo, então ele já pode ir e me ajudar ali, beleza? Então volta agora com a minha parte. Beleza, pessoal, então vocês viram aí, tá bom? Meu amigo já tá bugado, belezinha. Então, ele já tá no esquema pra me ajudar agora, tá? Então, eu vou fazer o quê? Agora eu pego a minha motinha, tá?
tá bom? Ele sobe na garupa, beleza? Ele já tá bugado. Então eu vou vir aqui no centro de operação móvel e vou dar uma seta pra direita, né? Pra armazenar a moto. Só que ela não vai entrar. Por quê? Porque meu amigo tá bugado. Então o jogo entende que não dá pra entrar e ele vai ficar travado, tá? Então vou vir aqui, ó, seta pra direita, tô bugado, peço pro meu amigo descer da moto. Ele desce e sobe novamente. Agora eu vou ali no estacionamento, né? Como eu sou filiado, eu tenho essa opção de clicar aqui em estacionamento, ó. Clico no estacionamento, agora aperto o botão PS do PS4 ou aperta o botão do Xbox no Xbox, tá bom? Pra voltar a imagem para o jogo, tá? Aqui, ó. Fico aqui. Agora aguardo 40 segundos. Passou os 40 segundos, tá bom? Vou dar um corte no vídeo, ó. Meu amigo agora já desce da moto depois dos 40 segundos e eu vou ser puxado para dentro do centro, para dentro do cassino e vou ficar numa tela preta infinita. Agora chega a parte, tá bom? Deu seguir o amigo com modo de mira diferente. Beleza? Então vou seguir esse amigo aqui que eu já sei que ele tá com modo de mira diferente. Clico pra entrar no jogo, vem a primeira tela de alerta, eu confirmo, e a segunda eu cancelo. Aperto Start GTA Online, clico no kit criminal, tá bom? E desço da moto. Vai, bicho, desce da moto. Ó, desce da moto, demorei. Morri, não importa. Ai, mano, acabou com o glitch, não. Se você descesse da moto, você ia descer num de paraquedas no limbo ali, beleza. Como eu morri, eu demorei pra descer da moto, eu morri, não tem problema. Só continuar, normal. Tá? Então veja, galera, que a moto ela tá bugada ali no limbo. Então vou me registrar como motoclube e eu preciso retornar essa moto, tá bom? Se você fez com carro, você chama uma moto pelo motoclube e depois retorna ela. Por quê? Porque agora, família, eu preciso chamar o meu reboque antiaéreo, que não é mod, tá bom? Pra mim poder chamar ele, eu com o centro de operação móvel ativo na seção, não dá. Ou é um ou é outro. Então, família, eu vou retornar o meu reboque, o meu centro de operação móvel, tá bom? Pra me chamar o meu reboque. Só que, tem uma coisa, o amigo ele tá bugado, ele precisa me convidar pro centro de operação móvel dele. Bugado no glitch lá, que ele fez o bug no cassino, não dá. Então o que o amigo precisa fazer? Pra não ter um terceiro, se você tivesse um terceiro amigo, é só o amigo te convidar pro com. Como tá só entre eu e ele, tá bom? Só com um amigo só, ele sai da sessão e volta pra ele desbugar, tá bom? Ele precisa desbugar ali do bug que ele fez no cassino. Se você arrumar uma forma do amigo desbugar, desbuga aí, tá bom? Eu não sei, tá certo? E aí então meu amigo sai da sessão, olha lá, ó. Saiu da sessão, ele foi pro criador e ele vai voltar. Enquanto isso, eu vou retornar o meu centro de operação móvel pra mim poder chamar o meu reboque aéreo, meu reboque antiaéreo. Porque eu vou fazer um bug, eu já vou pegar o reboque do meu amigo mod, mas eu já tenho que fazer o processo de colocar o mod no lugar do que não é mod, tá certo? Então, família, ó, eu aqui no caso, eu não tenho reboque antiaéreo, então vou comprar agora na hora, tranquilão, olha lá, eu não tenho, tá bom? Então tá tranquilo, beleza, então vamos na internet, vamos comprar um reboque antiaéreo. Mas, irmão, tem como pegar o reboque sem eu ter o meu, pegar o do amigo direto e colocar lá na vaga? Não, cara, eu nunca consegui fazer isso, já tentei várias vezes e ele nunca vai pra vaga. Com veículos do complexo dá, com veículos do galpão dá, tá bom? Então, mas assim, eles vai pra vaga se você não tiver original. Com o reboque antiaéreo, ele nunca foi pra vaga dele normal, tá bom, galera? Tem que ter um lá pra poder fazer a troca, tá bom? Então agora que eu já comprei, eu solicito o meu reboque antiaéreo, tá bom? Eu vou solicitar ele. E aqui, galera, a parada é o seguinte, ó. Vou pegar esse aqui, ó, com roda ali, clique Benny na estampa dólar, tá bom? Vou colocar aqui nessa conta, que essa conta, né, vai pra venda aí pra ajudar a fortalecer o canal aí das despesas do canal, tá bom? Quem tiver interessado em conta de Xbox One, tá bom? Todo mod com Avenger, Bandito, capacete, balete colorido, entra em contato comigo pelo Discord ou Facebook, tá? Galera, dê um corte no vídeo, meu amigo já chegou na sessão, tá bom? E a parada é o seguinte, ó. Agora ele vai chamar o reboque dele. Quando ele entra na sessão, aquele que tava ali sumiu, tá bom, galera? Aqui quando sai, fica lá o veículo do amigo, mas quando ele volta, acaba sumindo. Então agora a gente vai ficar aqui nessa posição pro reboque, quando ele chamar, já aparecer aqui. Tá bom, ele já chamou, beleza? Então a parada é o seguinte, família. Olha lá, ó, ele já chamou o reboque dele, tá bom? O meu tá ali do lado também, tá? Então a parada é o seguinte, agora ele vai lá no bunker dele. Ele precisa ir pro bunker dele, ele não tem como me convidar pro com aqui, não... com o reboque dele ativo. Então agora ele vai lá pro bunker dele. Ele vai pegar um carrinho de rua aí, tá bom? Ou ele se registra como chefe Buzzard, ou vai pelo teleporte missão com mod mira diferente, tá? Enquanto isso eu vou soltar
o carro do reboque dele, ó. Seta pra direita, segura e aí solta, tá? Tem que soltar, senão vocês vão bugar lá, vai dar uma bugada muito doida lá, mano. Solta esse carro do reboque do amigo. Agora eu vou subir nele e aí, família, ele vai me mandar um convite do com dele. Ele vai apertar, ele vai entrar dentro do centro de operação móvel dele, vai apertar menu de interação e convidar para o com. E aí, família, eu vou aceitar esse convite de cima do reboque dele. Então você sobe no reboque do seu amigo que você quer pegar e aí você aceita o convite do centro de operação móvel que ele vai mandar. Então ele tá indo pra lá, ó, vou dar um corte no vídeo, tá bom? Quando ele chegar lá, ele já vai me mandar o convite, ó, ele já chegou, me mandou o convite, eu vou aceitar. Eu venho aqui no menuzinho aqui do celular e clico pra aceitar o convite. Aceitei, fiquei numa tela preta infinita, vou seguir um amigo com modo de mira diferente, tá bom? Vou confirmar o primeiro alerta que vai vir, eu confirmo, e o segundo eu cancelo, beleza? Então primeiro eu confirmo, e agora o segundo eu cancelo, beleza. Vou ficar travado aqui, olha o minimapa preto, ele vai desbugar do nada, depois de um tempinho, né? Vocês aguardam aí. Aí ele desbuga e daqui a pouco a gente vai dar uma tela preta e a gente vai ser puxado. Olha lá, ó, desbugou. E a gente agora aguarda mais um pouquinho, a gente vai ser puxado pra dentro do centro de operação móvel nosso, né? Eu vou ser puxado pro dentro do meu, com reboque tudo. Ele não vai aparecer lá, tá bom? Ele não aparece, mas vai, vamos continuar, é normal, tá? Então fui puxado, eu vou aparecer dentro do meu centro de operação móvel, ó, não tem um reboque aqui. Fui puxado com ele, mas não aparece. Saio pra fora, então, como o meu centro de operação móvel tava no bunker, e eu fui puxado pra dentro dele, então eu vou aparecer no bunker, tá? Então agora eu saio lá pra fora, e lembra aquela moto que eu buguei, que era uma Fágio branca? Galera, agora eu aperto o menu de interação, voo e veículo e solicito o reboque antiaéreo. E o que que vai vir? A moto. Entendeu? Por isso que a gente faz todo aquele processo. Entendeu, família? A gente faz todo aquele processo... Tudo de chamar o próprio nosso reboque, tudo, tem que seguir o vídeo aí na risca, tá? Então eu chamei aqui o meu reboque antiaéreo, vai aparecer a moto, tá bom? Então entenda, no lugar do meu reboque tá a moto e o reboque mod do meu amigo tá no com. O que que eu faço? Eu só faço a troca. Coloco a moto no com, o reboque que tá no com para no lugar da moto que ela tava no lugar do reboque antiaéreo e pronto, a troca tá feita, tá tudo tranquilo, ó. Tem seta pra direita, armazém lotado, confirmei, tá bom? A moto para no centro de operação móvel e o reboque que tava aqui dentro para no lugar da moto, que era no lugar do reboque antiaéreo. Pronto, família, só isso, tá bom? Arrebenta no botão de like, daquele jeito, dá aquela compartilhada monstra aí, que eu peço pra vocês, eu trago essas dicas insanas, trago esses vídeos top e vocês me ajudam com o like de vocês. Pô, mano, quero te ajudar ainda mais, então vire membro no canal, tem a opção aí embaixo, ó. Seja membro, ajuda demais, você vai ter benefícios no chat, em live, vai ter benefícios de comando exclusivo para membros, olha aí o reboque top, ó, tá na vaga, tá bom? E vai ter benefícios exclusivos para membro no Discord, link do Discord também tá na descrição, lá você terá acesso a salas exclusivas para membros e muito mais coisas aí, tá bom? Próximo vídeo do canal, vou passar a tunagem daquele reboque, da roda, tudo, para esse centro de operação móvel. A gente passa a tunagem dele para esse, beleza? Tamo junto, fica com Deus, arrebenta no like.